Projeto Música Livre apresenta Chega de Saudade, Tom Jobim e Vinícius Moraes. Música Livre, Campos de Niterói. Violoncelos, Thiago Rodrigues, Luísa Ribeiro. Teclado, Vinícius Durão. Cuíca, Felipe Melo. Violões, Elisa Moraes, Pedro Muniz. Baixo elétrico, professor Paulo Coutinho. Participação especial dos professores João Lanzelotti, violoncelo. Roberto Stefferson, flauta transversal. Miguel Travassos, na bateria. Colégio Pedro II, novembro de 2021.